Essa performance no centro da cidade chamou a atenção de muita gente e atraiu curiosos. Pensando em alertar as pessoas que não estão nem aí para o coronavírus, um grupo de amigos se reuniu e fez uma coreografia baseada neste vídeo de Gana. No país africano de Gana, fazer dancinhas é uma tradição em funerais reais. Já em Anápolis, essa coreografia chamou a atenção de muita gente que estava nas ruas, em aglomerações e muitos até sem a máscara para proteger, colocando em risco a saúde de muita gente por causa da circulação do coronavírus. A ideia de fazer algo parecido foi do Alan, que é locutor de porta de loja e ficou sem trabalhar durante um mês por causa da quarentena. O principal objetivo foi de conscientizar sobre a importância de usar a máscara ao sair às ruas. A gente chama a atenção é, de todo mundo, do pessoal de Anápolis, a gente faz alguma coisa para chamar a atenção e passa a nossa mensagem aí junto com, essa, com toda essa, essa atenção que o pessoal estiver dando. E a gente assim fez e... Graças a Deus, repercutiu bastante. O Vinícius abraçou a ideia. Até a máscara que usa é do meme da dancinha do caixão. Ele foi o responsável para conseguir o caixão e formar o grupo. No mesmo dia eu tive a ideia de passar na funerária, mas ele. A gente marcou, ensaiamos, pedi para gravar a música, né? Para gravar a vinheta que houve uma mensagem antes da, da música da performance, houve uma mensagem de conscientização para todo mundo. Mesmo com a obrigatoriedade, encontramos pessoas no centro da cidade sem máscaras. E a performance da dancinha do caixão à moda goiana dividiu opiniões. Lá com um tipo de doença. Pelo momento que a gente está vivendo, achei uma brincadeira de mau gosto. Achei legal, entendeu? Uma iniciativa pro pessoal. Eu achei bem interessante. <Sos>